Takes a bullet to the face, and it costs him 15 points of health. Though, fortunate to get away with that one. The boost coming through towards window, and big now trying to overwhelm the likes of NQZ, and he has been taken down. The new boy process a double frag Anders, not bad. What a way to kick off his campaign here on Mirage. Yeah, that was sick. He actually expected that second player was going to be peeking in from the A bomb side, and he wasn't wrong either. So that often, you don't have the smokes or anything else. So. I think they need somebody to get in there, and I think Ladder was the man for it. He actually hits the headshot just as Process made his way out. Hype turns around and will pick it up, and at least now they've denied the diffuse kit one more time. So two versus two here to try and see if they could do something. But again, it's just such a stretch. They get the kill, they're next they're able to pick it up, but what could Kido do? One versus two, and. Eles não têm tempo para esperar, quer dizer, eles vão eventualmente fugir disso, mas aquele defuse kit ficando preso na janela, isso era o que eles estavam fazendo. Sim, você está absolutamente certo. Se tivessem o defuse kit, eles poderiam aplicar muito mais pressão, eles iriam para o defuse, tentaram cobrir, mas não tinha tempo. Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Estou aqui no começo do vídeo para pedir duas coisas importantes aqui para vocês para ajudar o canal. A primeira é deixar um like no vídeo, aqui embaixo, vai ajudar demais o feedback e a segunda é se inscrever no canal, que estamos com a meta aí de 200 mil inscritos, fechou? Tamo junto rapaziada, espero que curtam o conteúdo aí e é nóis! Uh... <laughs> Precisas de novas skins? Regista-te em CS Fest e faz os teus teammates invejosos. Dá boost na tua inventoria em alguns cliques. Coloca o promo code e obtém bônus. Link na descrição do vídeo. Enquanto o mal defende. Uh, o bombe sai de tirar junto ao Coldzera, que é eliminado. A Big invade o bombe do Mal. Continua na marcação. A C4 vai sendo colocada no solo do Mal. Acelera, fica atrás da Smoke, enquanto a equipe da Big defende ali seu setor de ganho de espaço. Sendo visto um dos jogadores do Mal, pega o primeiro. Sabe do segundo jogador também por ali, da região da Nilba. Olha, ele do Mal vai deixando granadas, né? Ele deixa ali uma HE pra cima do jogador adversário. Não consegue tanto... Eficácia. Hyped e Quimble trazem de volta para cima de Next. E Lato. 3v2. A equipe brasileira perde espaço no redomínio. 4x0, Big. E olha, eu vou falar, tá? É, segundo o próprio Denzel, né? Os casters lá da Alemanha, né, amarelo? Não curtem a Big. Não apoiam. Nem o cenário ali de esportes da, da Alemanha e a gente vai apoiar, a independente. Pô, sei lá, eu acho que. Nossa, que rasgada! Acabou bala. É, o Lato também pegou o Prozus ali na marcação. Enquanto isso, o Raiped abre e finaliza o Lato na sequência de round. NQZ defendendo o bombsite solo por enquanto, né? Tem um jogador por ali, o Cribble desceu e pode pegar o brasileiro de lado. É eliminado na sequência. É um 2v2 isso aqui, viu? O Trodiscope próximo a ele. Sabe que o jogador tá vindo por ali. Espera. Para ver a movimentação do mesmo que o NQZ, agora sim. o disparo! Mesmo assim, garante o abate para cima do oponente. E tu na volta, sozinho contra dois jogadores, sem tempo. Sem muito tempo, assim, para conquistar espaço dentro do round. Acho que aqui é um 4 a 1 tá? Porque mesmo que ele vá para cima com tudo, difícil para ele voltar e o poder não estar esperando. Penas mãos do NQZ, 4x1 no marcador. Ah, fazer isso, por tantas vezes seguidas. Subida na ligação com dois jogadores. No Palácio tem a abertura feita. O do mal visto os jogadores, recua para a baceta enquanto o Condesira pega a eliminação do que do outro lado, avançado pela caverna. Prozuls fica um pouco mais próximo aqui é, da abertura de bombe, ganha espaço agora do mal, avista o adversário, Tá, sem cai na sequência nas mãos dele do mal. Enquanto tem jogador no palácio, na abertura de Pixel, Crimble, aliás, dois contra dois, foi visto o jogador brasileiro. Nada de encontros ainda entre os jogadores. Na abertura de Pixel, Next visto o primeiro adversário. Ganha espaço para cima do oponente finalizando, finalizado por NQZ. clique na C4. Primeira eliminação. Next agora clica de novo. Vai na abertura. Pouco a pouco, o garantindo o round. 5 1. Nada, por enquanto, nenhuma definição. Disparos aqui para o top mid para cima do AWP. Enquanto o Tabs é eliminado junto ao quinto Nas mãos do Codzira E Lato. da B agora com um pouco mais de velocidade por parte da equipe da Big, o Prozus se aproxima também da caverna iluminado pelo Coldzera na sequência de jogo. Agora esse round encaixando de maneira bem mais interessante e um 7 a 2 no marcador por aqui. Não tem muito o que fazer mais para a Big, é só esperar o round acabar mesmo e ponto. Porque sobra de dinheiro. Bom, 7 a 2 no marcador. Do mal inicia é para cima de dois jogadores, estava tá, e raiva eliminados. Enquanto isso, o Quito pega o Coldzera na saída do palácio. Tem agora uma entrada sendo feita. Do mal volta para a liga. Tem jogador já dentro do bombe. Flashbang para abertura da base CT. Enquanto agora o Lato avista um jogador pela Nilba. São três jogadores na equipe da Big. Dois deles bem próximos já. Inclusive um deles dentro do bombe. Não tá mais. Foi eliminado o Kito. O Lato. Pega informação, do mal, faz a terceira eliminação dele dentro do round. E olha, um V4 nas mãos do Prozus contra a equipe da 00. Por aqui vamos de 7 a 3 no marcador. A, a grande maioria tem duas apenas, ou às vezes uma M4A4, e os demais vão de M4A1S. Então, mesmo que tenha sofrido o Nerf ali, a M4A1S, a grande maioria dos jogadores permanecem com ela. Aqui a C4 é colocada no solo. No palácio, o Dumal finaliza o primeiro. O Tabsen desconta para cima do lado. Sabem de mais um jogador que é o Tabsen, né, que fica ali pela próxima liga. O NQZ errou o um disparo. O Next pega o rap sozinho agora. Tabsen sem vida, eliminado. 8x4 no marcador. Ah, na região da areia. Tem trabalho também pelo top mid. Smoke ali, vai fechar. Olha lá, vai lá. Eita. Caiu ali o primeiro nas mãos do Cold. Prozust traz volta duas vezes pra cima dos brasileiros. Enquanto o outro lado finaliza também mais dois jogadores. E o Next pega o Crimble. Sozinho o Rapid, neste que é o último round da primeira metade. Ele, contra três jogadores, passa pro bomba e Vai colocar as quatro solo. O ataque brasileiro agora no redomínio bem mais tranquilo, né? Basta trabalhar em conjunto. E a gente vai ter o um um 9x6 por aqui, né? Um domínio de setor muito bom pela equipe da 0x0. A Big encontra ainda assim o plant de C4. Na abertura o Hype te leva o primeiro. Volta agora para a caverna onde está chegando ali um jogador pelo Palácio, inclusive. E esse jogador do Palácio precisa se mexer, precisa se movimentar. O Next acelera, vê o jogador de lado e finaliza. 9x6 no marcador. 9x6 no marcador, vamos de intervalo. Daqui a pouco a gente está de volta. É 15 segundos, até já já. Até já. Ela não está nem aí. E ela falou para mim pelo telefone isso, tá? Tá, beleza. Toma. Ou se quiser, pode levar embora. Eu não quero, dá muito prejuízo, come demais. Ela mesma falou isso. um round bem importante né porque a 0x0 tem ali 12 a 6 contra a big pode chegar um 13 terceiro ponto e até mesmo 14 quarto uma vez e na sequência de partida uh, a equipe brasileira não volta com tanto dinheiro né então é importante esse round aqui para a sequência de jogo disparos do prosus não encaixa o next pega a eliminação do quito na ligação o Prozuz viu muita gente. Ele viu dois jogadores do top mid e sabe de um terceiro ali pela descida da rampa. Na passagem do meio. Vou mandar um salve aqui pro Albi. Quem fez o gol, Jafarzinho? Só pra gente. só pra eu... É pro meu TCC isso aí. abertura. Nossa. O Next agora atropela mais um jogador. Crimble traz de volta 3v2. Vantagem... Nossa, Crimble. Bom. 12x7. A movimentação agora. Em direção ao Bombsite, da tá, por parte da equipe brasileira. Tem jogadores ali em excesso. Um deles já eliminado, Tabs, sem caiu nas mãos do Next. Na abertura pro Bomb, agora um abraço virtual ali entre o Coldzera e seu oponente. Continua ali encostado no quinto, agora consegue eliminação. Passagem pro Bomb acontecendo. E o ponto brasileiro: 12 a 9 no marcador. 12 a 9 no marcador. As duas armas nada fizeram para a equipe da Big. E o ponto é dos brasileiros. Molotov pro Rato, abertura com flashbang. Gravado, NQZ leva o primeiro. Tem jogador se aproximando por ali na flashbang. Ele leva o melhor. Com um o Tapsen trazendo de volta 30 segundos e a C4 ainda não define um lado a ser atacado. Demora muito a equipe brasileira. O Hyped avista um jogador ali na entrada do palácio. Sabe que a C4 pode estar vindo para Enquanto a subida acontece do mal, leva o primeiro. O Hyped foge agora. Em direção a base leva o adversário, do mal atrás de volta. 15 segundos, caiu o de também na sequência. 12 a 10 no marcador, para ele, Krimble, 1v3. Um Dentro do round, difícil para trabalhar pro jogador da Big, hein? Difícil, bem complicado. É o que eu falei, amarelo. O round aqui era melhor pra gente. Olha, por aqui. 12 a 10. Krimble ali um pouco avançado, pega a eliminação do primeiro adversário, parte para cima do segundo. Mais uma eliminação agora na conta dele para cima do next. E aí já ficou difícil, né? Pega o Maca 47, cai nas mãos do NQZ. Meu Deus. Coldzera traz pra cima do Rapid. Do outro lado do mal, pega também o quinto na rotação feita. Com espaço ganho 20 segundos. NQZ pega o Prozus, Vem também mais um jogador por ali. O Tapsen, trabalhando na sequência de round. Eliminado pelo brasileiro. 12 a 11. Obrigado, NQZ. É, então. Tem condição. Pro Bombsite dar acontecendo. Cinco jogadores. Que isso? A ganhei passou por dentro ali do boneco. Meu Deus, a física do CS é uma maravilha. Abertura feita para a região do Tetris. Do mal pega a eliminação do Quinto na sequência com 4v3, favorável à equipe da 0-0. Tem um jogador que fica uh, um pouco mais solto com a C4 ali na passagem pela caverna. A equipe da Big começa uma breve rotação com um dos seus jogadores. O número 0, Crimble na volta para o bombo da B. Do mal faz a marcação do sanduíche. Tem jogador no Palácio. Lato é quem tá por ali. Pega ali o Prozus na sequência de round. Kozera foi visto. Rápido R. É o um disparo tira a cara rapidamente da cabecinha. Vai sendo atacado e não é eliminado ainda pela equipe brasileira. Novamente, Creamble agora sim. Pega a eliminação do mal. contra C4 vai sendo colocado no solo com 8 segundos. 3v2 ou 2v2. O jogador para que é pela Nilba. E também nessa sequência temos a marcação feita pelo NQZ. Que se encontra na caverna. E olha, C4 vai tendo sua passagem. NQZ leva o primeiro, tira a cara do confronto. Joga agora 1v2 um o Crimble. E ele vai. Acelera pro bombsite ali para tentar achar o jogador que está pela Nilba. Ganha espaço, elimina o primeiro, vai o clique de C4. Enquanto o NQZ não dá a cara no confronto, e espera a contagem de tempo, né? Agora é crucial, Napa. Pega ali a eliminação. O Crimble pra cima do NQZ. Ponto brasileiro. Ou não. Não, não é possível. Esse C4 estourou. Esse, esse cronômetro para. Deixando espaço aqui para esse trabalho em vantagem, né? Da equipe ou não? Da equipe, essa abertura também na caverna é cruel, né? Porque o jogador que faz a abertura tem a sombra, aparece antes da sombra, né? Então dá a situação de jogo muito confortável para a equipe que defende. No caso, a equipe CT. O hype de avançado no top mid também pega eliminação agora. De mais um jogador. NQZ desconta. Pra cima do. abertura de pixel. Meu Deus do céu. O do mal também. Vou te falar um negócio. Tá acertando de HS. É brincadeira do mal. Pega mais um pra cima do rápido. Coleta WP. Crimble devolve agora. Colocando numa situação de 2 contra 1. Um, ainda favorável para 0-0. Zero, zero. Molotov de um lado. C4 vai sendo colocado no solo. Explode. Uma HE por ali. Porém, não é não tem eficácia é, para dano pra cima dos brasileiros. 3x12, acredito eu, viu? Ou ele vai, ele vai. Toma, vai lá, Marreco. 3x12 por aqui. Pô, 4K, é, o do mal tem uma sobra consistente. Ele pode voltar a comprar pro NQZ, por exemplo. Era a cara do oh, estouro, Napra. Né? Dá uma olhada. É, a é, cara é, do estouro. Exatamente isso, mas. Tava, é tava bem tava bem na cara que a equipe brasileira prepararia um round mais acelerado e deu certo. A Big, por sua vez, agora é obrigada a trabalhar de uma forma bem menos consistente. Tem uma Scout nas mãos do Hype, de uma Eagle nas mãos do Prozus. E olha, eu não sei o que a Big tá fazendo, tá? Vamos ver como é que vai ser essa tentativa de retake. Nossa. O arranca, arranca a primeira cabeça. Então, mas até que? Foi. Qual o preço? Desse conservadorismo. O NQZ agora segura a movimentação contra apenas um jogador. O, Trapsen, o Tapsen foi eliminado. O estoura acontecendo agora para o ver também com queda acontecendo dos jogadores. Fica, segue o primeiro pelo L. Crimble, derruba o primeiro adversário. Next caiu. Na volta, tira a cara por ali o jogador da Big, eliminado também junto ao Prozus Crimble dentro do bombe. Foi visto pela equipe brasileira. Faz a marcação, eliminação para cima do primeiro. Traz de volta também para cima do mal, caindo nas mãos do Condizeira. 2 dois 2 Eita, foi Oi. visto ali. Agora o Lato junto Toma. ao Kito que é eliminado. Um V2, disparos para cima do Tapsen que fica com 70 de vida. Cozeira no tapete, contra o Tapsen com 10 segundos. C4 no meio do bombe. Cozeiro precisa acelerar e cai agora. Indo para cima do oponente, ganhando tempo. Toma! tempo de... Brasileiro 16 a 13. Sabe ali que tem jogadores pelo meio, né? Teve alguns disparos e meio smoke. Enquanto isso, o Next também faz a marcação do lado dele. O Tavo sem agora pega a primeira eliminação. O ataque da Big começa com o Next eu, vezes, de volta. O Habit pega o dele na segunda do jogo. Ele quer dizer, partida para cima eliminada pelo Prozus. E tem agora o acesso livre dentro do site Para que se coloque a C4 no solo. E acredito eu que aqui tem cara de 2x1. Um. É isso mesmo. 2x1 um no marcador por aqui. Dois a 1 no marcador, a equipe. Já pega ali, garante uma eliminação a favor da equipe. Que isso? Ué. Não. Bom, eles sabem do NQZ. Partem pra cima. Ele, NQZ, pega ah. mais um jogador antes de ser abatido pelo Quito. Na sequência, o Crimble pega também o next. Dentro do round. Agora. É. Olha. Que que é isso? Os alpes suínos? Olha. Vou falar um negócio, hein? A 00 zero, zero mudou alguns protocolos de jogo. Que eu tô gostando. Sim, sim. Foi o que aconteceu na miragem. A gente mencionou, eu acabei comentando aqui, que tem que. Aliás, na inferno também, que tem que ser parabenizado a equipe por não fazer gastos extra. Olha, a 00 é nesse o round é? aqui. Mano, Toma, ela nossa. força Eagles. Ela força Eagles para não ter que comprar e ficar sem utilidade. É, o Codizera fica um pouco... Opa, agora foi vista ali o jogador da Big na entrada do bombe. O NQZ chama a atenção, puxa a movimentação da equipe da Big para observá-lo. Enquanto o Kondizera acelera o passo do outro lado, o Tabsen consegue a eliminação do adversário. C4 vai sendo colocado no solo. O Kondizera na abertura leva o melhor para cima do primeiro oponente, gira a cara do confronto. Nesse 3 contra 1. Dentro do bombe, o Tabsen. Deixa suas utilitárias, O ataque vai para cima do NIP. Ganha espaço aqui, brasileira, com o pegando dois jogadores do Codzeira, finalizando. Pro A4. Toma aí, seu proibido marreco. Um, um salve aqui, um amém para pastor do chat. Ele que mandou um texto ali no chat. Pegando agora o bomb site, tá com a eliminação do Next para cima do Prozus Dentro do bomb, tem marcação do Codzeira no seu habitat natural. Ponto brasileiro. Por aqui, 5 a 4 no marcador. De jogo aqui para 0x0 abrir um sétimo ponto e garantir a sua questão econômica forte, firme, com consistência. Combe da B vai sendo atacado. Do mal pega o primeiro, NQC pega o segundo, abre de novo, Logo agora para cima do terceiro. Rápido, também eliminado junto ao Crimal. 7 a 4 nenhum jogador eliminado da equipe da 0x0. Nenhum. Round armada agora da equipe da Big. 7 a 4 no marcador. A abertura do mal ali ficou ruim pra ele O pixel de movimentação O jogo vai agora pro bombsite Tá bem sendo atacado Eliminação do lado pra cima do primeiro Vai sofrendo os ataques do outro lado Enquanto é eliminado pro Zuz Já tem jogador no caixão ali Chegando por parte da equipe da 00. Acelera um pouco mais agora Sua movimentação com a C-400 Colocada no solo disparando Toma! É? Esse tiro não acertou nunca, tá? Tirando o VAC total, tá? Chu eu que isso aqui tá, tem cara de 7 a 5. Opa, então, né, O NQZ. Curva. Foi, essa foi. <laughs> o NQZ. Pegou a eliminação ali para cima do primeiro jogador. Molotov agora pro escuro. Molotov também na tripla. Não acham os jogadores a big. O tempo vai passando. A abertura feita pelo Coldzera agora em direção ao bombe com a C4 colocada no solo. O que se aproxima do Coldzera enquanto a C4 continua ali no seu tempo de estouro. Pringle sozinho contra dois jogadores. O clique acontece. Foi visto. Troca tiros. Parte para cima. Coldzera finalizado na sequência. C4 defusada. Aqui é 8 a 5. Eu ia falar que, pela economia, compensaria guardar as armas. é De repente, o Next aparece na base CT e leva essa tijolada. Bom, oito tá a por aqui, Napa. Né, pra volta de marcação, ele quer dizer avança. Meu Deus. Bom, cozeira defende inicialmente, pega ali o primeiro jogador, volta pra caixa de marcação de dentro do bombe, equipe vai fazendo uma rotação toda pra cima dele, com eliminação pra cima do quinto, se esconde de novo, parte para cima de mais um jogador, deixando o sem muito machucado. Entrada acontecendo, HR colocada, molotov também de resposta, mais uma, ganha do mal, agora sim, eliminando o sem na sequência de jogo, na abertura, rapid eliminado, 9x5, e por que que ele tava dando faca? Mais tá? próximo ao bombsite, na flashbang ele dá alguns disparos, pune o Lato, mas não consegue nenhuma eliminação para sua equipe. Só que... Tá, deixa bem claro que o jogo está acontecendo para o outro lado, né? Na abertura de pixel. O NQZ eliminado. Pelo Hyper aceler... Ué? Bom, no split que foi feito para o bomb da B... A equipe da 00 perdeu ali o do mal de forma esquisita. Dentro do bombe lá, faz a marcação, pega o primeiro, parte para cima do segundo, faz a eliminação, fica sozinho agora no bombe. Junto ao Tabsen, que traz o abate para cima do oponente. Um contra um, Tabsen contra Next, que vem lá pela região de entrada da B, pela região da banana. Tem agora o Tabsen, uma marcação pela tripla. O Next tem. Quatro granadas para utilizar neste clutch. Vamos ver se ele vai ter um timing bom aí de arremesso. Se é que vai arremessá-las. E vai. Toma a primeira molotov ali pra cima do Tavos, que faz a abertura. E é eliminado! Ponto brasileiro! Ponto do Luba do CS! 10x5! 10x5! Eu cinco. acho que a equipe da 0x0 aqui é... fecha a partida no 2x0 seco, mano. Que beleza! Já caiu o bomba, hein? Já foi. Do mal relato é lato pegam os dois jogadores do site Kito Tabsen e Prozus na volta fazer a marcação ali de retorno para tentativa de redomínio, eles vão partindo para cima. Não vejo que nos jogadores, não vi aqui dentro do bombsite. site. A Big parece que vai fazer uma marcação apenas de saída de bombe. 11 a 5 00 Nation. 11 a 5 para a equipe da 00, não tem mais debate o round, Amaral. Os três jogadores guardam colete. Tapson esse que fez a compra da do alberetas, né, e a utilitária também para para poder conseguir ali favorecer seus companheiros investiu errado para o bombsite da B com a equipe da B ponto nosso mais uma Aê. eliminação cunzera para cima dele Tapsen aqui Eita. nossa que petal tá. A ciência de jogar ela é muito forte a equipe da 00 garante aqui um pro, meu ah. Deus um provável 13 terceiro ponto e a gente pode ver um 2 a 0 seco Pra 0-0. É e, e esse garoto aí, o do mal, é, é brincadeira, viu? É brincadeira. Quando esse, quando esse garoto vem pra jogo e vem forte, vem quente, é na mira, é difícil debater com ele, viu? A mira é bruta do menino do mal. Ele faz a marcação por aqui, pega mais uma eliminação, Grimble e Hyper de trás de volta, chega pro... e a C4 ficou mas ainda tem jogo aí aí o número o Lato tem, tem que agir rápido e nipar Amarelo porque ele viu os dois jogadores é então a equipe da 00 0 inicialmente com a melhor postura possível tá já era que joga todo nossa. mundo junto joga todo mundo de maneira consciente joga todo mundo agressivando o pixel olha só a abertura feita do next com eliminação quase a 5 no marcador Às vezes o do mal homenageou o Lato também, pode ser. Pode ser, é porque tem mais um adesivo na frente que eu não consegui ler o nome. Inclusive pode tem ser do, do próprio mal. mal. Tem do mal, né? É. Meu Deus. O Zera na abertura, leva o melhor pra cima do Quito, 4 contra 4. O Jafarzinho falou que é da ilha do retiro. Que beleza, né, Jafarzinho. Beleza. Onipresente, né? Agora, execução sendo feita: flashbang na abertura. O Rapid não ganha espaço para o bom, agora sim, parte para cima, eliminado pelo NQZ. Na volta, ainda tem um sem por ali fazer a marcação. Leva a melhor para a primeiro. O cara na sequência nas mãos do lado, também junto ao Prosus. Enquanto isso, o Cremble recua 15 a 5 no marcador para a equipe da 00Nation. Do, dos melhores, né? Não é a melhor das compras para a equipe da BIG. Até agora o Kito ah, brilhou, hein? Agora abalou, hein? 9 ele bagunça, hein? Toma! Que beleza! Vamos, NQZ. Eu, hein? Eu ia falar sobre uma possível HI a ser arremessada ali. Não, NQZ, na bala resolve, derrubando seu primeiro adversário. 4 contra 3, ainda vantagem numérica para a equipe da Big. E com 50 segundos a 0-0 vem com os três jogadores para o site da B. Mais uma vez mesmo que o round não funcione é o bloco atacando. Esquece esse negócio aí de um jogador tentar pegar informação em rotação. Não, tem desvantagem, joga todo mundo junto. NQZ é o primeiro jogador a fazer a passagem, smoke deixada para abertura de nossa, o Tabs agora, bela bala pra cima do NQC. Coloca a vantagem pra equipe da Big ainda um pouco maior na Flashbang. Ele se aproxima e elimina mais um jogador. O Lato agora sozinho contra três jogadores. Parte pro primeiro clique, dispara rolando. Ele não teve o plant direto. Recua agora um pouco mais ali pra dentro do bombe. Planta C4 atrás. E Moku vai pelo menos tentar fazer isso. Contra três jogadores de Tech9. Dispara rolando pra cima do primeiro. Foi eliminado. 15 a 6 no marcador. 15x6. A gente dá pelo menos mais uma, né? Se tirasse mais um e abalar. Pra fazer muito. a marcação. Abertura pelo meio. Codizera pega informação de um lado. Parte para cima. Foi eliminado. Na volta, o Rápido tenta abertura de pixel. O segundo disparo não conecta. Fica cego o jogador. Enca... Oh, ele encalhou na parede ali, viu? 3v3. Um jogador por enquanto, o segundo, chegando agora para a defesa do Monsac. De eliminação do Tabs sempre para cima do Nest. Volta com flashbang para a abertura. Jogadores número 10 mil sendo eliminados. Perquil da Big 19. Eu não sei por que. É apenas algo que eu consigo sentir dentro de mim agora, mas. Bom, vamos ver como esse transpire. Round 26. NQZ, jogando em frente dos flashbangs. E ainda vai ser Tabs e chegando ao top. De novo e de novo. Ele está fazendo muito muito. Good for one and a half this time. Dumas will pick up the AWP, but speaking of which, hyped, he's on the other side of that half wall and he will establish control, allowing Keto to rotate back towards A. It's a bit of a stalemate once again. This banana battle has been key. Again, four and four favors the T side, but it looks like Zero Zero Nation, they, they go a little flat after these interactions. They lose B control, they seem to struggle somewhat. His process. Probing towards middle needs to be very careful here. Great flashbang from Krimbo yields a kill. And he's got away with it as well. Dumao can't do anything, what? but still gets keto on the corner there. How does he hit that shot? I don't know. He's running into the, into the, the the little gap and just shot him straight up. That's crazy. Nade or something back there. Three on three and processes up close alone here by the canopy they must have seen him i think they realized oh no this is horrible they needed to get to 12 for the prophecy to come true but that might not even happen now <laughs> that Krimbo. was the most important storyline of the whole thing and it's good they get to 12. oh they Crimbo. might be denied henry it might not happen crimbo's taken down oh no hyped on his own through the smoke he goes down 16 to 10 and it never happened henry they get knocked out in two instead or at least they end up losing in two that's crazy Still an enjoyable game. Congratulations to the zero zero nation there. Certainly one the <laughs>